dar-vos agora o prémio Melhor Tradução, que foi atribuído a João Lourenço, José Penha e Vera Sampaio Lemos. A dizer adeus ou está a dizer que eles vão ficar? Assim quer dizer que não está. Ok. Pois está. Pronto. Estava a achar estranho que estás assim a dizer adeus. Qualquer.